a Jesus o Rei, majestoso, poderoso, glorioso, é o vencedor. Bom dia, unidos por Cristo. Eu tenho certeza que todos vocês estão bem. Estamos com muita saudade de todos. Mas hoje, vamos nós para mais uma história na Bíblia Sagrada, uma história que fala para a gente sobre obediência. Então, vamos lá? Vamos direto para a nossa história? Nossa história começa há muito tempo atrás, quando os homens já estavam se esquecendo de Deus. Viu o Senhor que a maldade do homem se havia multiplicado na terra e que era continuamente mau todo o desígnio do seu coração. Então, se arrependeu o Senhor de ter feito o homem na terra, e isso lhe pesou no coração. Disse o Senhor: farei desaparecer da face da terra o homem que criei, o homem e o animal, os répteis e as aves dos céus, porque me arrependo de os haver feito. Porém, Noé achou graça diante do Senhor. Eis a história de Noé. Noé era homem justo e íntegro entre os seus contemporâneos. Noé andava com Deus. Oi, pessoal! E esta é a casa dele. Sua esposa. Olá! Estão servidos? Um cozido de carneiro. Estes são seus filhos. Sem, Cã e Jafé. Sem? Sem o quê? Como é que é? Café! Já tá na hora do café! Nem vamos dizer como se chamavam as esposas deles. Noé e sua família eram as únicas pessoas boas no mundo. Um dia, Noé estava trabalhando e Deus falou com ele. Noé! As pessoas do mundo me deixam triste. Todos são cruéis e malvados. Por isso, quero que você construa uma arca. Uma arca? Como um baú do tesouro? Não, Noé. Uma arca de grandes dimensões, como um barco. Coloque nela um casal de cada espécie de animal. Entre nela você e sua família. Pois farei chover 40 dias e 40 noites sobre a terra e cobrirei a terra de água. E assim, toda maldade vai embora, Noé. Noé começou então a construção da arca. Jafé, passa o martelo pra mim. Passa devagar. Se você ia descer pra buscar mesmo, por que que mandou jogar? Vou aproveitar que estou aqui embaixo e pegar mais betume. O quê? Betume. Aquele piche que a gente tá usando pra vedar, lembra? As instruções dizem para betumar tudo. Olha, tô chegando com mais madeira. É madeira de golfer. Golfe? Agora? Mas estamos trabalhando. Golfer é o tipo de madeira que temos que usar para fazer a arca. Deixa eu ver na nota fiscal, peraí, ô... Tá dizendo aqui que é 100. Deixa eu ir fazer a janela. Segue a medida, viu? Filho, acho que isso não foi inventado ainda. Licença poética, pai. Ei, Noé. Não é melhor fazer esse barco perto da água? Acho que ele tá fazendo um barco voador.
Ele acha que vai cair água do céu. Seria prático pra lavar a roupa, né? Finalmente, mesmo com toda a gozação do povo ao redor, a arca estava pronta. Mais de 130 metros de comprimento, 23 metros de largura e mais de 13 metros de altura, como se fosse um prédio de 43 andares, deitado. Filhos, agora quero que me ajudem a recolher um casal de cada espécie de animal. Sim, como eu faço pra saber se a minhoca é menino ou menina? Sei lá, pergunta com jeitinho. Poxa, Sam, demora tanto só pra trazer dois passarinhos. Todos os animais são importantes para o senhor. E esses aqui em especial são mais leves também. E assim, um casal de cada espécie de animal entrou na arca. Todos os animais entraram na arca. E então... O senhor fechou a porta e... Pai, acho que está chovendo. Sabe, filho, a ideia é essa. E assim choveu durante 40 dias e 40 noites. Até que o topo mais alto da montanha mais alta fosse totalmente coberto pela água. Deveríamos ter trazido algum jogo de tabuleiro. Está mais chovendo!
nossos boletins meteorológicos a qualquer momento. Poxa, que pena. É tão bom dormir com o barulho dos pingos batendo na madeira. Eu não acho. Agora temos que esperar as águas baixarem. Deveríamos ter trazido algum jogo de tabuleiro. Acho que estamos aportados. Estamos o quê? Seria mais ou menos a mesma coisa que estacionados. Estamos no Monte de Ararat. Como você sabe? Olhei por esta frestinha. E reconheceu os montes pelo nome? Veja você então, Horas. Noé, então, soltou um corvo. A ave voou de um lado para o outro, mas não encontrou local para pousar. Isso significa que a água ainda não havia baixado. Passados alguns dias, Noé soltou uma pomba. Que voltou com um ramo de oliveira. Puxa, ao ver essa pomba com esse raminho de oliveira, me deu uma sensação de paz. Acho que vou bolar uma estampa de camiseta com isso. Depois de alguns dias, Noé soltou o pombo novamente, que não voltou mais. Isso significa que a água já tinha baixado. Obrigado por viajarem conosco. Esperamos que tenham feito uma viagem tranquila. O desembarque será feito pela porta central. Pedimos que deixem passar à frente idosos, gestantes e animais que estejam abaixo da cadeia alimentar. Agradecemos a preferência e esperamos que tenham apreciado a Noé Linhas Marítimas. Depois de todos desembarcarem, Noé fez um altar a Deus. Toda a família se reuniu para agradecer pela misericórdia divina em poupar-lhes a vida, assim como toda a vida na terra. E Deus mais uma vez falou a Noé: Eis que nunca mais destruirei a terra com a força das águas. E como prova da nossa aliança, deixo o arco-íris, que vai brilhar no céu depois de cada chuva. Aliança? Sim,
Aliança não é apenas o anel que os noivos usam no dedo. Aliança significa pacto, acordo. E o arco-íris é também conhecido como o arco da aliança, pois ele representa o compromisso que Deus assumiu com a humanidade. E agora, o que acontece depois? Bem, acho que eu, para começar, vou plantar umas uvas. Sim, pai. E vou começar com um belo frango assado. Então, gostaram? Qual foi a parte que você gostou mais? Poxa, eu gostei de tudo um pouquinho. Gostei daquilo que Deus mostrou pra gente, que vale a pena ser obediente e fiel ao Senhor. Porque vocês prestaram atenção que não era só o Noé que era uma pessoa boa e que Deus se agradava dele? O Noé e os filhos dele também eram pessoas muito boas, porque eram obedientes ao Pai. Só eles? Não. As esposas dos filhos também. Só elas? Também não. A mulher do Noé era uma pessoa sensacional. O desenho mostra que eles obedeceram, que toda a família de Noé era boa. Apesar também de eles ficarem ali construindo a arca num lugar diferente, talvez longe do mar, e que não chovia há muito tempo, ficavam ouvindo aquelas brincadeiras, aquelas palavras contrárias daquelas pessoas que moravam ali perto, eles nunca desistiram de fazer aquilo que Deus mandou, por mais complicado ou difícil que fosse. Porque, vamos pensar direitinho, né? Um casal de cada animal, cara, como é que só Deus agindo para eles conseguirem fazer? No nosso desenho, tinha umas partes lúdicas, que na hora que ele soltou aquela pomba e apareceu aquele tubarão, na Bíblia não fala isso não, tá? Mas ficou bacana, né? Saber que aquele pombo deve ter passado por muitas dificuldades e perigos. Mas isso não impediu daquele animal sair, voar e trazer a folhinha pro Noé e pra sua família. Bem, mas fica uma história interessante, fica um recado pra gente, né? Como é bom ser fiel a Deus. Como é gostoso poder ver que Deus guardou dentro todos aqueles animais, Noé e sua família naquela arca. Sabe de uma coisa? Essa história mostra pra gente quão grande é o amor de Deus por nós e que vale a pena ser fiel a Deus. E eu me lembro de um versículo que diz assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele cresce, não pereça, mas tenha a vida eterna. Então fica essa mensagem. Tenha um bom domingo. E nunca se esqueça que vale a pena ser fiel ao Senhor. Ah, no início nós cantamos uma música. E ela diz assim: glorifica, glorifica. E eu sempre me perguntei, como é que eu faço para glorificar a Deus? A história falou pra gente. Sendo obediente ao Senhor, você glorifica o nome de Deus. Sendo fiel ao Senhor e obediente em toda e qualquer situação, você glorifica o Senhor. Deixando que a palavra de Deus more no seu coração, seja escrita no seu coração, você glorifica o Senhor. Sendo essa pessoa fiel, por mais que as outras pessoas falem mal de você, por mais que as outras pessoas fiquem brincando, ah, você é crente, você é isso, você é aquilo outro, não importa, eu creio em Deus. É dessa maneira que cada um de nós glorifica a Deus e agradece pelo grande amor que Ele tem por nós. Beijo grande, tchau, tchau.